pessoal, beleza? Sou o Murilo da Guia Rebox e vou contar para vocês, vou falar de pesos e medidas. Esse é o Coruja 3.0, então ele tem 3 metros de base na bancada do dormitório, certo? Ou seja, seria daqui até aqui. Ele tem 3,20 total, certo? 2 metros de largura e 2,50 de altura. Vamos dar mais uma conferida nas medidas? Vamos ver quanto que ele está pesando? Bora lá! Então é a balança, olha só. A balança então é ali embaixo. Vamos desconectar o trailer já em cima da balança, olha só. Todo esse degrau ele é suspenso. E aqui embaixo temos a balança. Vou desconectar aqui então. Tem um caminhão lá atrás para pesar. Passando aqui. Vamos ver quanto é que pesou na balança. Vamos ver quanto é que deu aí na balança. 170 quilos. Aí ó, show de bola. Pele é pesada, então. Isso aí, show de bola. Fala pessoal, então pesado o trailer, 770 quilos. Paremos aqui agora, saímos agora da balança. Quem acha que ficou leve, já bota aí nos comentários. Nós estamos desenvolvendo cada vez para o trailer ficar mais leve, né? Esse aqui na versão básica tem alguns acessóriozinhos, né? Vamos mostrar ele agora para vocês, tirar as medidas internas. Olha só, roda, pneu 14. Ali em cima tem um bagageiro que é padrão, tem aqueles deck que é opcional e tudo mais. Mas vamos mostrar para vocês esse aqui, né? Olha só, a tampa traseira. Já está emplacado para o cliente. Vamos demonstrar ele por dentro. Só esse trailer aqui que ficou bem leve, olha só. Temos a geladeirinha já do cliente, trouxe para nós, né? Mundo da moto, já é campista aí, certo? Tá chegando aí para pegar o trailer daqui a pouco, certo? Vou mostrar a bancada aqui então, olha só. 80 centímetros por 70. Uma bancada bem espaçosa e bem bacana, certo? Outra medida aqui é os mesmos 75, que é o do banheiro, né? Olha o banheiro até lá atrás, ó. Vamos ver se eu alcancei uma trena agora, ó. 1,13. 1,10, 1,13 de comprimento total pelos mesmos 70 centímetros, né? Tem aquecedor de passagem a gás e tudo mais. Vamos aqui para o banco, né? O banco que é o sofá, tem 60 centímetros de largura. E no total aqui, ó, 1,83. Um baita espaço, hein? Para adulto dormir aí bem tranquilo. Além dos 60 centímetros, nós temos mais o espaço. Então é 60 centímetros por 45, né, de altura. Toda a parte aqui, além do outro lado ali um pouquinho também. Vamos medir, vamos pro colchão de casal, olha só. 1,32 de largura por 1,92, que é a largura do trailer interna, certo?
Ah, vamos finalizar aqui com a altura, olha. Eu tenho 1,80, o trailer tem 1,85 de altura aqui no meio, certo? Então, pessoal, demonstrado a altura, largura, comprimento, todas as medidas e o peso demonstrado para vocês. Agora, quem curtiu, já comenta aí também o que faltou, qual é a sua dúvida. Dúvida para os próximos vídeos, sugestões aí, estamos aceitando, certo? Vamos lá agora entregar para o cliente? Bora lá! E aí, pessoal, beleza? Estou aqui com a família, com o Anderson, com a Miriam e com o Daniel, aqui já estão prontos com o acampamento. Vou contar um pouquinho da história deles, deixar falar que já são campistas, foram adquirindo aí então os equipamentos, chegaram agora então no Coruja 3.0, já foram de moto por tudo, também já fez isso. Conta um pouquinho mais, Anderson, como é que foi agora realizando o sonho, deixar a palavra aí com vocês. Começava de moto, viajando, acampar com a barraca atrás, ali cheio de coisa, depois compramos o carro, a barraca. E agora estamos evoluindo para a Coruja aí. A Coruja é um sonho realizado e essa aqui, a 3.0, é a magia, né? Consegue ter tudo dentro desse espaço, né? Que é compacto, mas é tudo aquilo que a gente precisava, que a gente imaginava, que a gente sonhava. Então é um sonho sendo realizado. Estou até emocionada. Que bom, que bom. Nós também ficamos muito felizes em realizar o sonho das pessoas, em especial aí com o nosso projeto, né? Que é uma evolução. O pessoal vem do campismo, chega aqui neste modelo. Espero que vocês sejam muito felizes e acampem bastante. São da região aqui, já também pertence à família Coruja. De vez em quando a gente se encontra aí, de repente, né? Vamos que vamos. Certo? Dá um certinho aí, vê mais. Falar alguma coisa? Fala aí. Esse é o trailer que a gente tem. Que a gente sonhou? Que a gente sonhou ter. É isso aí, pessoal. Show de bola. Show.